Olha, gente, eu vou poder disponibilizar duas placas do DX Blame ST, na verdade modificado para superar. É aproximadamente isso aqui que você está vendo. Eu vou remover essas placas de dentro do meu amplificador caseiro. Tem um amplificador desse que é com Blame ST. E são placas usadas, né? Então com isso eu neutralizo a possibilidade dos estrangeiros ficarem dizendo: pô, você está vendendo no Brasil bem mais barato do que cobra pra gente, porque para eles eu cobro 750 dólares, fora o transporte. Então, quem estiver interessado, consulte. Existe um par apenas. Carlos.Eugênio1951@yahoo.com. Eu vou montar uns 6 canais dentro daquele gabinete. Eu vou sim, se vou.